Alô, Cabo Verde, hoje revista é gravada no dia de carnaval, sem carnaval, por isso um dos destaques dessa edição é um desfile de trajes de carnaval que se monta as lojas de circuito de carnaval mindelense, esse é um dos exemplos. De Lino está saindo para no bater São Lourenço dos Órgãos, com um jovem tocador de gaita, não está passando na praia para ouvir um tocatino com o Tete Alinho e amigos, e não está volta para São Vicente para conhecer o primeiro single de cantora Kira Tavares. Para que deixe carnaval para ser em branco, o grupo Vindos do Oriente organizou uma exposição de trajes, adereços e instrumento musical na montra de lojas de circuito mindelense, que é onde que habitualmente desfile está passando. A terça-feira do carnaval é o único dia do ano em Mindelo em que é perfeitamente normal assistir a uma concentração de 50 mil pessoas no centro da cidade. As únicas viaturas a circular nas principais ruas são os andores e carros de som dos grupos oficiais. Este ano, com o carnaval cancelado, resta memória. No circuito do desfile mindelense, as lojas, que habitualmente estão fechadas no carnaval, estão de portas abertas e com uma novidade. As montras ostentam trajes de figuras de destaque, adereços de carros alegóricos e instrumentos musicais. Da Rua de Lisboa à Avenida Baltazar Lopes, passando pela Praça Nova e Rua 5 de Julho, está patente a exposição do grupo carnavalesco Vindos do Oriente. A ideia nasceu no início do mês de um post do Facebook de Hernani Moreira, produtor de moda. A ideia foi de Hernani lançar aquele desafio, não pegar logo dele, não esperar realmente que alguém estava a tomar aquela iniciativa, não é que eu tinha iniciativa, como não, já não estava a preparar a fazer qualquer coisa. Mesmo que fosse ali na sede, então não vá falar mais ele, é dizer que eu tinha nada programado, não avançar. Mas nem que foi a receptividade de que as lojas e de que as instituições? Ah, eu fui melhor do que não estava a pensar. Por acaso, não pensar, não está a ter alguma dificuldade. E dificuldade de ganhar assim que não tinha, pois tinha muito mais coisa, não podia vestir tudo, que esmontra que foi disponibilizado, ninguém. Mas que eu tive uma objeção. Só que a dificuldade a gente foi em manequins. Não que tem manequins para poucas peças. O que não tem é o que não vai adquirir. Lojas, já às vezes que é de carinho emprestar, porque este tem prejuízo de não saber de ver. Tudo vez que este empresta algum manequim, ele vai com um dedo quebrar outra coisa. Nós mesmo de transportar umas peças, não te tens dificuldade. Quanto mais um manequim não te compreender, que lhes vou-te para num lugar, vou-te comprar, mas como é tudo vindo de fora, tem tudo aquela dificuldade. A presidente do grupo Vindos do Oriente é uma das figuras do carnaval, festa popular de referência da ilha. Confessa sentir falta do frenesim dos desfiles, mas sem dramatismo. Já nunca tem aquele tom de folia que já a idade, doença, tudo as coisas te contar. E por acaso me pude estar, se era um outro motivo, me podia estar mais triste que carnaval, mas dado um momento preocupante que não tinha de atravessar, me dia a dia, contente, deitar de noite, levantar pela manhã, sem entender o que é que não está a passar, talvez Deus ou já que era justo, ou que alguma coisa de melhor te vence aí no meio de tudo isso, pelo menos união das pessoas, mais confraternização. Aí ele que apesou tonto. Carnaval está a fazer falta porque basta nós de um povo. Carnaval é só na época de carnaval, mas não te viver intensamente. Ele é uma coisa que não te viver com rigor. Ele é uma coisa que te fazer gente já parte da nossa história, da nossa vida. E principalmente, o que mais doeu é pessoas que realmente já se expõem de recurso. É carnaval. Botem gente de viver só. Isto é um coisa na sua economia melhor, é só na época de carnaval. E que lá bota não está aí, vou saber que fazer a diferença na economia do país. Lili Freitas recebeu a equipa da TCV na sede do grupo Vindos do Oriente. Nas mãos, o seu inseparável turbante. Adereço que a acompanha durante a azáfama do carnaval, ano após ano. Olha que história desse turbante, dona Lili. Olha, a história desse turbante não tem que pôr para descobrir. Dinha gente, da população. Hasta com sempre, não estou a dizer que hasta com sempre esse turbante. Que diz que uma amiga mandar-me ele de Dakar,
nunca mais vou mudar. Não estou mudando, estou a dar um estoque do dono, mas vou fazer questão de usar. E se daí, de hoje para frente, nunca aparecer mais no carnaval, por qualquer motivo, essa é a marca que eu tenho. Aliás, o último traje que eu usei aquele, como ele era branco, amo guardá-lo e amo dizer a minha filha, me empalo, guardá-lo, me tchalão, dizer ele é mortal. Portanto, esse turbante vai-me a medida que morre. Vamos te esperar que Deus te dê vida e saúde ainda para fazer muitos carnavais.